Agora descida em direção ao asfalto da ES446, o quilômetro 19. Visual no horizonte lá, ó, a divisa Espírito Santo, Minas Gerais. Serra da Chibata. Entre Baixo Guandu e Aimorés, município mineiro. Beleza, aí nessa encruzilhada a gente vai descer aqui à direita. Ok? Legal essas passagens assim, de água aqui que costuma ter, ó. Vambora. Essa aqui é a Água da Santa, ainda continuando na caminhada. Olha. Aí a gente veio da rampa do Monjolo e vai seguindo aqui em direção ao asfalto aí, a parte final da nossa rota. Vamos dar uma paradinha aqui para estar contemplando a montanha. Aí, estamos quase chegando. Vamos descer o resto aqui. Até lá no asfalto, mais ou menos naquele ponto lá, ó. Bom, a gente já está se aproximando do asfalto, o quilômetro 19 da ES446. A igrejinha São Sebastião, aqui na entrada do Monjolo. A rampa para trás, ficou para trás. 8 km e aqui encerrando. A gente vai chegar no ponto de ônibus e aqui encerra a nossa aventura. Rampa do Monjolo. É isso aí, espero que vocês curtam a rota turística 5 pontões Monjolo. Aqui a gente encerra. Aqui é o asfalto que vai para Baixo Guandu, para a cidade. Valeu, galera! Lá é a rampa do Monjolo. Aí a rota vai passar por entre essas montanhas. E essa aqui é a última parte onde encerra toda a Cordilheira Rochosa. Ali é a Pedra Formosa, essa menorzinha ali, ó. A rota vai terminar no quilômetro 19 da ES 446, lá naquele cemitério lá, ó. Aqui são os últimos 6 quilômetros, descendo por aquela estrada.
E aqui é a igrejinha de São Sebastião, na entrada do Monjolo. E a Pedra Formosa. E aqui termina a nossa aventura, toda a rota.